Eles estão abrindo a porta! Ação, câmbio! Entendido. Unidades inimigas, vem ali, vem ali! Câmbio. Vejo eles, estou a caminho. Marcos, você está à esquerda. Há mais inimigos a caminho. 2 quilômetros à sua direita. Consegue suprimir? Câmbio. Negativo. Só podemos cobrir 1 alvo. Estamos em sua casa. Câmbio. Negativo, negativo. Também estamos sob fogo pesado. Na escuta. Procurem abrir. Agora, agora. Esquerda. Aqui é o 61. Fui atingido, fui atingido. Os controles são... 61 foi abatido! Repito, 61 foi abatido! Atenção, estamos abortando a missão! Repito, abortando a missão! Estamos buscando o Esquadrão Delta agora! Beleza! Delta, tem algo se mexendo debaixo da terra, câmbio! Estou vendo também, o que é isso? Não faço a mínima ideia! Marcos, temos que ir até o Raven agora! Vai, vai, vai!